Solor në dame në i maksojnë meninës dhe zërshnien, ba malu kësire hutu, në liu ba ovintish në telespetedorish, zë MTV në Radio Nacional FM 101,1 MHz, i hënë bëjnë vedit. I të hamë të këllë fali i hë programma, Haburash Vida Espiritual, ba episode 237. E a Bíblia ainda nem está a rona o lugar Evangelho. Nós vamos quitar a rona e a Missa Dominical, dia 3 de janeiro de 2021, tinha um fogo de rona. Nós vamos quitar a celebrar nessa festa Epifânia do Senhor, o que está na Roma, a tudo ni an. Na Roma, sempre a tudo ni an e a tempo de todo o meu tema. Mas aí está a rona o lugar Evangelho. Nós vamos uma creda, a raiz que está a tua rona, a tua medita, a tua reflete, não aplica e morre loro loro nian. E a tempo, lhe orai Herodes nian, o anjira Jesus morre de Belém, e a raiz judeia, ema matenec balon usi loro sae, toba Jerusalém. Sire russo, judeu sire nia liurai, nebe foi moris e a los nebe. Ami hare nia fitun e a loro sae, no ami tukutur hanai bania. Rona tihane liurai rodes, hamoto ko sidari tomat hafodak tepteves. Niha libur amrulik ulun sire no escriba sire povunian, hodi russo basira. Messias sem moris los e a nebe. Sire hatan bania, iha Belém, iha rai Judeia, basa profeta hakerek nani sona. Belém, rai Juda, iha cidade, boot sira Judanian. Laos, o maki clio, basa husi o, mak seimosu, nai ulun ida neve, sei ukun haunia povo Israel. Tu irmai Herodes haruka bolu subsuber dei, ema matenek sira, nia husu basira, sa loron fitung ne musu basira. Hafoi ni haruka sira babeleng hodidehan. Imi bato, imi se husu tuir di diak kona ba kikuan ne. Hafoi hetantiha nia, imi mai fu hateni hau, atu hau mos bele ba tukutur hanai bania. Arona tiha liurai sira la ona. Fitung nebe sira hare iha loro sae la uluk sira oin. Tofatin nebe kikuang ne helaba. Hare tiha fitun sira laran hak solok tepeves. Tama tiha umalaran sira hare kik uan ho nia inan Maria no ni aman Zuse. Sira tukutur barai ho di adora nia. Loke tiha sira nia ai balon, sira hasae bania sira nia buat ksolok. Osamean ai ben morin no mina morin. Hatene husi mehi kata sira la vele fila hikas ba Herodes, sira fila ba sira rai husi dalan selo. Hau mau alin dobin sira hotu ina bene vedet, lia maksoin. Maluk dobin sira, ita ohin domingo epifania, befania do Signor, kata nem romak hatudu ni an. Ita reconhece que ia moris loro loron, nem Roma, que tudo ele nem an, os eventos que quan, os acontecimentos que quan, no acontecimento boa ser ele nem moris. E também reflete o evangelho de hoje, que é boa tolo, nem vemos bem tolo nem tá. E de badalulo, mas que da nem. Kata kundia kono ba ulun, nai ulun. Jesus hanesan ulun, nai ulun be atu lori salvação. Maíta, a tu fome ita liberdade e na ilum da neduni, mas provoca se na intolu devemos um sitok a tu ba visita na ilum ne devemos mores hanesan ema kia no ema mukit ni uan ida iha animal ka balada ni luhan ka balada ni han fati. Botida na ilum é importante. História nação ida ida nian sempre é ema ida devemos hanesan na ilum. Sempre é ema ida devemos hanesan e a minha função é ser Messias, é ser Moisés, lori sai meu povo, lori matak malirim ba meu povo. E a liderança da minha vida sempre foi libertação ba meu povo, também é do meu povo. A história da hoje foi a noite que falamos, que é ser Timur, é ser Rai, é ser Pátria, é ser povo, é ser nação, e estamos em líder. Na vida que tem lori, saímos de todo o nosso ser. Cada nação, cada história da libertação, sempre é figura, sempre é personagem. Não é bem, foi coragem para o povo, amou com o povo, sonha o povo, louro o povo. E te agradeço também, e te agradeço.
ita hatene kata ita iha emanabemak hanesane emanabemak iha espiritualidade Moisés nian espiritualidade messiânica nian kata lori povo ato hetan libertação Cristo makira ne doni ni tun mai iha mundo ne mori se balare ne han fatin ni ha tudo ni anbitema li usi eventos ki kuan to eventos jubot li usi acontecimento ki kuan to acontecimento bot sira ato lori meita libertação isso em espírito no clamar né kata libertação total tamanita haksolo hoje domingo dia 3 de janeiro de 2021 e te desejo uma malo na fatin um bom ano de mesmo na cono libertação né agora segundo ponto e te hakara que reflete e tua quando o assunto ida força san ba Jesus se era em tolo li right bot em tolo na mesmo ba husi oriente nian ba força sa ba Jesus lo represente ba Jesus e te husi ba itanian kata seidem ka fo ba humanidade seidem ka fo ba emselo seidem ka fo ba hauni familia seidem ka fo ba hauni crede católica seidem ka fo ba makia no mukitira celebra natal celebra tinan fon la osi ida tu heinga tu simu ma bi ida tu fo ida nema espírito natal ida nema espírito tinan fon ida nema espírito loran bi ta celebra na Jesus Cristo ni epifania ne kata ne marom mak hatudu nian marom mak fo maita domin marom mak fo maita libertação marom mak fo maita certeza ida fo se ida ne marom mak e ita fosse de ban imaroma ita fosse de ban malo ita nem ita tengi provoca malo iton ita husu ban malo ita fae presente ma bela bela rituale ita fae presente ban malo la bela automatica det ita fosse de vari timor loro sai ita fosse de credere cattolica era timor ida ita fosse de ma chi prima munchi non memora sia ita fosse de vita ne famiglia sia ita husu ba iti di knia ita mo susu ita fosse de vita ne an Foi tempo que temos qualidade para malo. Foi tempo que temos qualidade para italiano. E te reconhece que se não em todo, lori mina mori, lori ai ben mori, não lori osa minha. E te cala e vou te dizer que foi oba, Jesus e deve morir e emblene. E deve a tudo ano mais itane se marom na neon. Mas bem, e te belo foi domin para malo. E te belo foi presença para malo. E te belo foi compreensão bem mal, e também foi iluminação bem mal, e também foi conselho bem mal, e também foi coragem bem mal, e também cria situação confiança nem bem mal, bierva problema pandemia corona nem o que ela ita domina ela ita nem sentimento sira, maluco sira, e te agradeço também e a situação sei da dele, e também em Roma que deve encarnado e a pessoa Jesus nem tudo nem alma ita na fante Agora, o insa, mas ita provoca ita nian, a tu buca, na imaroma que ele ha tudo ele nian, mas ita ne, ni minha presença, e ita ni moris loro loro. Ita bela ha soro malo, ha na imaroma kalla, e a situação ne bema, sade kita, ameaça ita, ho problema, corona nian, ho problema pandemia, corona nian, e hata ni nia, versus oi oi, e hata ni nia, ni nia, identidade, ni nia, maneiras oi oi. Corona agora los ida de, e hata, e hata, E tem memórias na cono ameaças, e tem memórias na cono perigo, e tem a vida de balos na ve. E tem celebra festa da hoje, Epifânia do Senhor, na ve, mas que é rito oriente, nem se celebra Natal, e tem celebra Epifânia. Então, e tem contente também a Roma e da memórias e a mundo, a tudo mamós e anbaíta, e tem mos lá, barra soronia, a tudo e tem alma na Roma. A Roma simuita, e tem mos simu na Roma. E a filha fala ato de encontro ida entre itema, ho na Roma. E tem aproveita, foi coragem bem mal e a cara esperança bem mal. Cara que imagina em TV, a cara que mostra, desejo em mim nova esperança. Cada 2021 né, tem que lori alternativas fom, lori criatividade fom. Bem, me chamo meu serviço de MTV, e me chamo meu serviço de governo, e me chamo meu serviço de NGO, e me chamo meu serviço de TOS, e a NATO, os pescadores, os agricultores, e me na Benevede, e me ser sede, e me na Benevede. Serviço seriamente e me ralo, ao fundo da fatem, coragem. Nova esperança, nova coragem, a tu lava oi, busca Jesus, lori ita me acolhem, lori ita me sussarcira, a tu forro tuba Jesus. Ita me solo, ita me tristeza, ita me toda festa da oimbe, de reina em tolo barro, se oriente, lori serenine murakmian, lori serenine ossamian, lori serenine aiben memori, mina mori imbafo, ita lori saire. E talor e botou bem aquele dia foi para Neymar Roma e a história capaz o an ida neve mac ita cara a torona mac ida ne Neymar Roma halo diálogo santo ida
Santo Me, Santo Matene, aqueles livros barabara. Então, em Roma, que o subvenceu, mas que o fogo não é mau, Santo Me diz que o fogo é todo o que é, o fogo é matene, o fogo é santidade, o fogo é experiências, o fogo é ia, o fogo não é o que é. Em Roma, que diz que falta botida, mas o se dá o fogo, santo. Ni há foda, nem se dá tal, mas o se dá o fogo. Em Roma, que diz que fomos onde pecado mais há. Fomos onde pecado mais há. Malu se dá. E tá halo, então, a reflexão. Cari, ita precisa. Lá os fora de boa dia que vai em Roma. Lá os boa dia que ita tudo vai em Roma. Mas vê, ita nem há halo a tira, ita nem há noem a tira, ita nem pecado se dá, mas ita fogo de filfale. Bani, a tu nia soi, a tu nia purifica, a tu nia santifica ita. Husu graça, cate ita sirane, é manabe mak nem Roma kadomi. Husu graça, ita serne, é manabe mak nem Roma tun mai moris de Belen a tu servita. Husu graça, a tu ita sirah nesan é manabe mak nem Roma perdua ne, e hamos capacidade a tu perdua malo. Husu graça, a tu ia capacidade a tu ita hototo ne, soi malo. Hai lori graça, soi malo nem ba malo. Nem Roma moris de Belen, a tudo ni an, e a festa epifane do Senhor, lo que fila fal dimensão fong ida maita, kata, ita nem Moris de mundo e de provisório, né? Precisa de um Roma e de ver. Há tudo ni ano, há tempo sair da rede, há tudo ni ano e ocasião em sair da rede. Há desejo para em mim uma boa condenação de um bom ano de 2021. Nem Roma que bença na graça, o ain tu na fatim para Itahut. Leliu Itania Rai Timor, deve me dar domínio e respeito nessa Rai Lulik. Seja louvado, Nosso Senhor Jesus Cristo. Música.